bem com vocês? Bom dia, boa tarde, como é que vocês estão? Bom, vamos lá para a nossa aula de quarta-feira. Hoje a nossa aula é Natureza e Sociedade, dia 21 de outubro. Nós estamos finalizando a apostila de número 6, turminha. Eu vou pedir para que vocês abram a apostila na página de número 27. E vocês vão encontrar essa página aqui, ó, que tem uma árvore, tá vendo? Essa página bem legal. Todo mundo encontrou? Nesta página, turminha, vocês vão colocar o nome completo, datar a folha. E a página nos sugere o seguinte: recorte o macaco e os pássaros. Cole o macaco no galho mais alto, do lado direito. E os pássaros no galho mais baixo, do lado esquerdo. Aqui nós temos uma árvore e o que vocês vão fazer? Primeira coisa, nós vamos identificar quais são os galhos altos e quais são os galhos baixos. Vocês lembram da aulinha que a gente fazia? Alto e baixo, esquerda, direita. Vocês lembram que a tia Mônica cantou a musiquinha com a tia Vanessa do Marcha Soldado? Esquerda, direita. Então, agora é hora de exercitar. Vocês vão pegar a tesoura, sob a supervisão do papai e da mamãe, vocês vão cortar aqui os dois pássaros e o macaco. Aqui, turminha, a nossa apostila está muito legal. Ela está direcionando vocês, esquerdo e direito. Vocês estão vendo que tem um D debaixo da árvore? D de direito e E de esquerdo. Então a apostila já está direcionando vocês qual é o lado direito e qual é o lado esquerdo, tá bom? Vocês vão colar o macaco e os pássaros. Você vai colar o macaco no galho mais alto do lado direito e o pássaro no galho mais baixo do lado esquerdo. Tá fácil essa, hein? Em seguida, turminha, nós vamos fazer a página de número 30. Vamos lá? Todo mundo encontrando a página de número 30. Página de número 30, ó, é essa daqui, tá vendo? Todo mundo achou? Que tem alguns objetos. E a página nos diz assim: contorne os objetos que servem para fazer higiene bucal. Primeiro, turminha, vamos relembrar o que é higiene bucal? Quando a gente fala de higiene, nós estamos falando de limpeza, certo? E quando nós falamos bucal, nós estamos falando da boca. Então, higiene bucal é tudo, vocês vão limpar a boquinha. Vamos lembrar o que tem dentro da nossa boquinha? Dentes, o que mais? Língua, o céu da boca, aqui ó, as bochechinhas do lado de dentro, a gengiva. Então, tudo isso vocês vão higienizar, vocês vão limpar quando escovar os dentes. E a atividade diz assim: contorne os objetos que servem para higiene bucal. Nós temos aqui um creme dental, um pente, uma escova de dente, um cotonete, um fio dental e um batom. Qual desses objetos, turminha, nós utilizamos para fazer a nossa higiene bucal? Você sabe me dizer? Quero ver se você sabe, hein? Coloca aí na sua apostila, contorne esses objetos. E embaixo nos diz assim: complete com as vogais e descubra o nome da profissão que cuida da higiene bucal das pessoas. Aqui, ó, nós temos esses quadradinhos coloridos que já tem algumas consoantes. As vogais são essas daqui que nós já conhecemos. Vocês vão completar com as vogais aqui nesses quadradinhos que estão em branco. E nós vamos descobrir o nome da profissão que cuida da nossa boquinha, que cuida da nossa higiene bucal, tá bom? E embaixo tem assim: desenhe ou cole um produto de higiene bucal que você utiliza. Quando você vai fazer a sua higiene bucal, qual é o produto que você mais gosta de usar? Eu quero ver você desenhando esse produto, ou se você preferir, corta ele de alguma revista, de algum catálogo que você tenha e cola na nossa apostila. Combinado, turminha?
turminha? Quero ver, hein? Hoje a atividade tá bem facinho. Bom, lembrando aí para os papais, as mamães, os familiares, que amanhã, quinta-feira, dia 22, nós temos uma reunião de pais e mestres. Como não é possível ainda fazer essa reunião presencialmente, nós vamos fazer ela virtualmente. Como que vai funcionar, papai e mamãe? É pelo Classroom, o mesmo esquema do encontrozinho que a gente fez a semana retrasada, tá bom? Eu vou disponibilizar para vocês o link amanhã de manhã e na hora marcada vocês acessam o link que eu vou estar lá esperando, tá bom? Pra gente esclarecer algumas dúvidas, explicar para vocês algumas pautas. Tem alguns pais também me questionando algo lá no Classroom, eu já vou esclarecer para todos, combinado? Turminha da manhã, pré-A. A reunião será às 11 horas da manhã. Às 11 horas a tia Mônica já vai estar logada esperando os papais acessarem, tá bom? Turminha do pré-B. Nossa reunião será às 14 horas, às 2 horas da tarde, tá bom, turminha? Bom, papai e mamãe, ótima quarta-feira. Espero vocês amanhã, tá bom? Beijinhos. Tchau, tchau e até!